Notícia urgente para o Brasil. Eu trago 5 notícias urgentes para a nação brasileira nesse exato momento. A última, a quinta e última notícia é a mais forte de todas. Nem todo mundo vai conseguir ficar aí até o final para ver qual é a última notícia, porque de todas eu a considero como a mais importante. Eu quero já pedir aqui a vocês uma coisa, gente. Por favor, entenda. Eu apenas estou transmitindo aqui informações, certo? Não foi porque eu quis, não é porque eu quero. São informações, como vocês também podem ver em outros canais, na TV, em outras páginas, tá bom? Então, a primeira notícia não é legal, né? A maioria dessas notícias não são legais. A primeira é com Galvão Bueno, né? O jornalista esportivo, o narrador esportivo Galvão Bueno. Ele tem 72 anos de idade e está internado. A situação do Galvão requer muitos cuidados, certo? Há 8 dias de viajar para a transmissão ao vivo da Copa do Mundo, ele teve seus planos frustrados. Ele carece das nossas orações, assim como todos os outros brasileiros, como todas as outras pessoas que estão numa situação delicada, né? Então, aspira cuidados o momento que ele está vivenciando, né? 41 anos de TV Globo, de repente, tudo programado, tudo esquematizado e... De repente acontece um imprevisto, nada disso estava aguardado, certo? Então, passando aqui para trazer essa primeira informação para vocês, que é, não é legal, mas é bom a gente se manter informado, tá bom? A segunda informação que eu trago para vocês é com relação ao apresentador Roberto Justus, né? Apresentador, empresário, bem conceituado, bem renomado. Ele é um cara que sempre se cuidou, sempre se alimentou bem, pratica exercícios, sabe? É um cara que sempre dormiu cedo, sempre na linha, fazendo exames de rotina, né? Ele descobriu uma protuberânciazinha na sua bexiga. Né? Fizeram uns exames mais profundos e aí foi descoberto que ele está com... que era maligno, a protuberânciazinha maligna. Está fazendo tratamento, está cuidando precocemente e a chance da cura é enorme, a chance da cura, certo? Com isso, houve um atraso nos seus projetos. Os seus projetos não teve como ir à frente porque ele foi pego de surpresa, sabe? Houve aí um obstáculo na vida do Roberto Justus, certo? Terceira notícia, pula-pula do Brasil. Todos vocês já ouviram falar, já ouviram a voz do pula-pula do Brasil, apesar de que muitos de vocês não sabem quem é. Pula-pula da Bahia. É aquele dos jingles das campanhas, né? É o pula-pula, que ele pula de cá e fazendo... Ele sempre fez esse tipo de jingle, né? Muito requisitado é o Ivan Souza, 26 anos, né? Lá da Bahia. Ele começou cantando na igreja, cantando para o Senhor, músicas gospels. Depois ele saiu do segmento gospel e começou a cantar músicas de arrocha. Depois começou a fazer jingle para as campanhas. E se tornou famosíssimo em todo o Brasil. 25, olha só, olha o teor da mensagem que eu estou trazendo aqui para vocês, das informações. Apenas 26 anos de idade, cantor, produtor musical, cheio de projetos, mas houve aí uma interrupção brusca nos seus projetos, diferente do Roberto Justus e diferente também do Galvão Bueno, que o Roberto Justus está bem, muito bem. Galvão Bueno... está bem, mas assim, bem, mas requer muitos cuidados, porque ele
foi diagnosticado com aquela coisa, você sabe, né? Que pegou o mundo inteiro, brasileiros, e, enfim. Você está sabendo do que eu estou falando, né? Muita gente diz assim, é porque você não fala as palavras, cara, fica se enrolando. É porque existem as regras, as diretrizes da plataforma, e a gente às vezes precisa estar fazendo esse marabalismo todo, driblando assim para... Tá entendendo? Então vamos lá. Então, o pula-pula da Bahia não teve essa mesma oportunidade que teve o Roberto Justus, que está tendo o Galvão Bueno com 72 anos, ele tinha apenas 26, foi frustrado os seus planos, os seus projetos, ficou tudo engavetado, as suas ideias, tal, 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 tal. A quinta informação, a quarta informação para vocês agora, para depois a gente ir para a quinta. Não sei se você está aí esperando a quinta, é muito importante. Olha só, pastor brasileiro se encontrou com um pastor lá da Etiópia. E ele disse para o pastor da Etiópia, olha, nós brasileiros, a América, nós brasileiros aqui do Brasil estamos orando e intercedendo a Deus por vocês. Ele se admirou e disse assim, vocês estão orando por nós na Etiópia? Ele disse, sim. Ele disse, não. Nós da Etiópia que estamos orando por vocês. Ele disse, sério? Ele disse, sim, nós estamos orando por vocês. Mas por quê? Ele disse, olha, esse pastor lá da Etiópia, ele costuma pregar muito nas cerimônias fúnebres. Quando está tendo uma cerimônia fúnebre, ele vai lá, se infiltra lá e começa a pregar. Aí as autoridades vêm, pega ele, coloca as algemas no braço dele e leva ele. Coloca lá atrás daquelas barras de ferro. Você sabe o que eu quero dizer com isso, né? Ele fica lá por muito tempo, certo? Aí pegam ele, faz um carinho nele, na cabeça dele, no corpo dele. Eles fazem um carinho especial com ele, sabe? Aí depois diz assim, se você continuar pregando Jesus, esse negócio aí de evangelho, volta pra cá e é pior. Aparece outra cerimônia fúnebre, tá lá ele, o pastor, novamente pregando, dizendo, falando do evangelho, do amor de Deus. As autoridades vêm lá de novo, pega ele, bota os negócios na mão dele, leva ele pra trás daquele canto lá que fica quadrado, né? Com as gradas assim, sabe? As barras de ferro assim. Fica lá, faz carinho, muito carinho no corpo dele. Ele fica com o corpo cheio de carinho por muito tempo, cheio de amor. Aqui nos olhos, na cabeça, cheio de amor e de carinho. Muitos, muitos beijinhos, muitos abraços calorosos. Tá entendendo, não tá? Parabéns pela sua inteligência, pela sua compreensão, certo? Ele disse, olha, ele dizendo para o pastor brasileiro, nós aqui estamos orando por vocês no Brasil. Por quê? Porque eu queria saber se era verdade. É verdade que aí no Brasil vocês podem cultuar, fazer culto aí a hora que quiser. E muitas vezes os irmãos não vão para o culto, eles... É verdade. É verdade que tem culto aí todo dia, de manhã, tarde, noite, eles... É. E é verdade que muita gente não vai nenhum desses cultos, só deixa para ir um culto uma vez na semana, eles... É verdade, eles... Mas, homem, aqui não tem culto. Aqui não pode nem ter crente. E a gente está orando por vocês, por saber, porque a gente fica sem acreditar nisso aí que você está dizendo, que você está afirmando. Olha, aqui a gente não pode ter Bíblia. Sabe o que eu fiz na minha congregação? Que é algo assim meio que escondido, clandestino. A gente só tem uma Bíblia. É para todo mundo essa Bíblia só. Sabe o que eu fiz? Eu cortei a Bíblia, vários pedaços da Bíblia e saí distribuindo para os irmãos. Cada um fica com aquele pedaço e decora aqueles versículos e tal. Quando a gente está reunido, eu digo assim, gente, eu estou precisando de Isaías 53. Aí algum irmão se levanta, já se levanta com aquele versículo pronto, com aquela palavra aí, e aí eu uso nos meus sermões. Mas vocês aí no Brasil, eu vi falar aqui que é verdade que vocês podem ter duas Bíblias, três, quatro, 10 Bíblias, aí o pastor disse, é verdade. Ele disse, mas homem, e, eu acredito, e parece que é verdade também que muitos de vocês, não, mesmo tendo 8, 10 Bíblias, não lê a Bíblia todo dia. Ele disse, é verdade. Ele disse, é verdade que aí no Brasil, vocês conseguem passar uma semana sem orar?
Porque aqui na Etiópia a gente não consegue passar uma semana sem orar. A gente ora todo dia, quem é cristão aqui ora todo dia, porque a gente não consegue ficar sem orar, porque a barra aqui é forte. E não pode orar, não pode, mas a gente tem que orar, porque a gente, o amor, nosso amor por Jesus é tão grande, e a gente não sabe se amanhã a gente está aqui para contar a história. Então a gente aproveita aquele momento de oração como se fosse o último momento de oração da nossa vida. E é verdade que aí no Brasil vocês passam, tem gente que passa até uma semana sem orar, o pastor disse. É verdade, ele disse, olha, é por isso que nós oramos por vocês. Porque vocês têm tudo, mas não aproveitam quase nada. E a gente aqui, a gente aproveita que todas as oportunidades aqui são pérolas preciosas. Qualquer momentozinho aqui com Deus, para falar do amor de Deus, das coisas de Deus, a gente aproveita o máximo possível. Talvez você que está me ouvindo agora está entendendo a questão, a temática, a métrica dessa mensagem, desse conteúdo. As pessoas que tiveram oportunidades, que estão tendo oportunidades, e outras que foram impedidas de seus sonhos pela metade da vida. O jovem com 26 anos agora, famosíssimo. A voz famosíssima, né? Então veja só, acontecem coisas na nossa vida que a gente não planeja e de repente chega. É indesejável, inesperado, mas acontece. E a quinta e última notícia é que essa daí que muita gente não ficou para ouvir, é que Jesus está voltando. A quinta e última e mais confortante. Os sinais já mostram, a TV está mostrando todos os dias. Jesus disse, olha, quando estiver próximo da minha volta, quando estiver próximo da redenção, quando o filho do homem estiver próximo da sua vinda, aparecerão sinais. Aparecerão sinais nos céus, na terra, nos astros, na lua, nas estrelas, a natureza vai ficar, o desequilíbrio na natureza. E todos os dias, quando você liga, pode agora, pode procurar agora, em qualquer plataforma que você estiver nesse momento. Se você procurar assim, procure o que você quiser, que não seja isso. Você vai encontrar algum fenômeno da natureza, algum fenômeno sobrenatural. Alguém que viu alguma coisa no céu, o mar que ficou revolto de uma forma como nunca antes, um vendaval, um tsunami, uma tempestade, um furacão, chuvas de pedras aqui no Brasil, chuvas de pedras. De pedras em lugar. Ah, normal. Normal é onde sempre costuma cair chuva de pedra. Mas de pedra, gelo, do tamanho de bola assim, de boliche, certo? Mas em lugares que não costumam cair, não é normal. Muito peixe assim, aparecendo assim do nada, morrendo muitos peixes, inexplicavelmente. A ciência, os geólogos, os biólogos, eles tentam explicar acho que sismologistas, a sismologia, acredito que o nome é esse, se eu estiver errado, me desculpe. Mas eles estudam, pesquisam e quase sempre trazem explicações convincentes, mostrando o que é de fato que aconteceu cientificamente. Tudo bem, mas não deixa por ser explicado cientificamente, não quer dizer que são sinais que a Bíblia diz que são sinais dos tempos, são os sinais que Jesus disse que haveriam de acontecer. Então isso aqui é um alerta. Que bom que você está tendo a oportunidade de estar me ouvindo aqui agora, que eu estou tendo a oportunidade de falar para vocês aqui agora. O Galvão está tendo uma oportunidade de se tratar, não sei se vai à Copa, se vai se recuperar a tempo, 72 anos. O Roberto Justus está tendo a oportunidade de se tratar, de se recuperar. O Ivan Souza, o pula-pula da Bahia, não tem mais a oportunidade para nada, porque chegou o dia dele. Já foi. O que eu quero dizer com isso é que se estou aqui, se você está aí, ainda dá tempo de fazermos alguma coisa, dá tempo de revertermos a situação, de mudarmos a nossa posição. Nós precisamos mudar, nós precisamos nos convertermos, nos voltarmos para Deus, porque tudo passa. Tudo passa, mas a palavra do Senhor permanece a mesma e ela vai se cumprir. Tudo o que está acontecendo faz parte. Jesus está voltando para colocar os pingos dos is. Atenção, nação brasileira.
A gente está vivendo um momento muito crítico, onde há muita divisão, muitas opiniões, muitas divergências. A calmaria parece que fugiu. Isso tem atingido até a igreja. Nós precisamos orar, unir as nossas forças, acreditar mais em Deus, proclamar mais a volta de Jesus, falar mais do amor de Deus para as pessoas, dizer de todas as formas, atrair a atenção das pessoas, usando todas as ferramentas para dizer que Jesus está voltando. E só para finalizar, Jesus é o dono do Brasil, Ele quem manda, e ponto final, Ele quem manda no Brasil e a vontade dEle vai prevalecer sobre as nossas vidas. Tá bom? Eu sou o Sátrio Araújo e essa é a sua TV Paraú.